9:30. Repita. 9:30. A sua conexão com os bastidores da TV. No ar. No ar. Parabólica Jovem Pan. E daqui a pouquinho, depois do Jornal da Manhã, tem um Morning Show. Quem já está a postos lá é o José Armando Vanucci, com notícias da televisão. Zé, essa contratação da Xuxa aí pela Record, um bom negócio para ela, hein? Um bom negócio para ela, Raquel. Bom dia, bom dia aos ouvintes do Jornal da Manhã. Estamos aqui já no Morning Show, preparando a edição que começa daqui a pouquinho, às 10 horas, para todo o Brasil. Vai ter muito assunto, um deles é a contratação da Xuxa. A Xuxa, dizem que vai ganhar mais de R$1 milhão por mês na Record. Será um programa diário de segunda a sexta-feira. E olha, é beijinho, beijinho, tchau, tchau. Porque não é mais o público infantil, a Record não quer esse público. É a Xuxa falando para as mulheres, de olho ali nos merchans que ela pode trazer para a emissora, principalmente de linha de cosméticos, né? Você sabe, a Xuxa, ela tem parceria com várias empresas. E a Record está de olho nisso. Um namoro, Raquel, posso garantir para você que durou mais de um ano. É, durante um ano, Record e Xuxa foram conversando e nos últimos meses, quando a Globo deu sinal de que não queria mais a Xuxa, que não via um programa para a apresentadora, essa conversa foi intensificada. O acordo já está... Imagine o seguinte, há um contrato na mão da Xuxa já definitivo, um contrato na mão da presidência da Record definitivo, falta apenas a assinatura. E agora, o alto comando da Record faz uma estratégia para trazer Xuxa de Miami para o café da manhã de amanhã, junto com a imprensa, para anunciar a Rainha dos Baixinhos, ex-Rainha dos Baixinhos, agora como a grande contratada da Rede Record. E como é que fica? Parece que a direção, a vice-presidência da Record, não sei ao certo, parece que está tentando transformar a Xuxa numa espécie de Ellen DeGeneres aqui do Brasil. É verdade? Vai ter esse tom de entrevista também, o novo programa da Xuxa na Record? É verdade, Raquel, é verdade. Na verdade, a Record segue uma tendência mundial de trazer conteúdo de entretenimento, né? Então, a Xuxa, ela vai funcionar como uma apresentadora que fará pequenas entrevistas com artistas, debates com a plateia, alguns números musicais. É um programa ali de uma hora e meia, mais ou menos, um talk show diário. Algo que a Fátima já faz na Rede Globo, algo muito parecido. E a gente se pergunta o que é que vai acontecer com Brito e a Tiziane, que ocupavam o horário da tarde, né? Esse é o problema, Raquel. Você sabe que em televisão, grade não tem elástico, né? Não dá pra esticar muito, né? Então tudo depende do tamanho do programa da Xuxa. O programa da tarde funciona às vezes para esquentar a programação, porque é ao vivo ali, né? Mas há uma incerteza assim nos bastidores da Record, há muita preocupação da equipe do programa da tarde, porque ninguém sabe, né? Pode ser por causa do custo, elimina um programa para tentar valorizar a Xuxa, que vai ser feito lá do Rio de Janeiro, não aqui de São Paulo. Ok, valeu, Vanucci, obrigada pelas informações. Até mais, e ouça daqui a pouquinho o Jovem Pan Morning Show. Eu, Edgar, Dani Taranha, Paula Carvalho, Gustavo Poloni, Gustavo Brau, estamos preparando aqui um programa com muito entretenimento, com muita informação para vocês. Vou estar ligada. Até mais.